Oi, gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal Dicas da Fernandinha. E a mamãe tá aqui no pirueta. Tô caçando umas lancheiras sem glúten aí pra Fernanda. Eu vou mostrar um pouquinho pra vocês o que eu achei. Eu achei, apesar de ter glúten, muito interessante essas bolachinhas aqui, ó, sem lactose. Tá? Elas têm glúten, mas pra quem não pode lactose aí, ó, elas são sem lactose, tá? E eu gosto de mostrar tudo, né? Tem bolachinha Maria sem lactose, ó. Tá? Bem legal aí pra quem não pode lactose. E eu vou levar esse cookie aqui, ó. Sem glúten pra Fernanda, pro lanchinho. Bem legal. E tô vendo aqui mais alguma coisa interessante. A Fernanda gostou muito dessa bolacha, acho que eu vou levar pra ela. Essa bolachinha aqui, a Fernanda gostou bastante. E tem de queijo também. Churrasco, presunto, ó. A Fernanda gostou muito dessa bolachinha. Ó, a Fernandinha adora essa goiabinha que é sem glúten. E aqui tinha bolinho, Maria Luísa, mas acho que hoje não tem. Esse aqui, ó, biscoitinho de arroz recheado com parte de amendoim. É bom pra levar na escola, né, ó? Sem glúten. Legal. Essa bolachinha do panda é bem legal, mas a Fernanda não gosta muito, mas é bem legal a bolachinha do panda. Eu acho que já deu pra comer, né? Acho que sim. E aqui, ó, tem o quê? Ó, sem glúten, bolachinha de brigadeiro. Que legal. E sem açúcar. Olha. É sem glúten e sem açúcar essa aqui, de brigadeiro. Esse aqui? E tem esse biscoito caseiro aqui, ó. Cookie de baunilha sem glúten. R$13,90. Igual a goiabinha. Ah, tem cookie assim, ó, sequilho, ó, cookie, tem uma variedade boa de pães aqui, ó. Eu vim pra comprar aquele Maria Luísa, sabe, que é aquele bolinho sem glúten, mas eu acho que não tem hoje. Esse muffin aqui, acho que é com glúten, né? Esse aqui é com glúten, é, contém glúten. Aqui sempre tem bolinho sem glúten, mas hoje não tem. Olha, alfajor, mas é zero açúcar. Contém trigo e lactose. Misturado assim é ruim, né? Uma coisa pode contaminar a outra. O bolinho sem glúten hoje vai ficar devendo. Né? Tem snack aqui. O que, que é isso? Ó, pra levar na escola é legal. Snack assado. Sabor cheddar. É salgadinho, tipo salgadinho. Hoje não tem bolinho sem glúten. Vamos ver mais o que eu acho. É, já dá, né? Peguei um pouquinho de coisinha pra lancheira, ó. Que ela vai levar também pizza, pastel, essas coisas, né? É, a vovó disse que vai fazer um pastelzinho pra ela. Deixa eu ver que ela tem me pedido. Um cornflakes, assim, mas deve ter glúten, né? Ai, gente, como é difícil essa vida, né? De sem glúten aí. É, contém glúten. E a gente vai se virando como pode. Vamos ver o que tem mais aqui. Gostei bastante disso. Aí a Fernanda me disse que ela tá com vontade de comer ioiô creme, mas eu não sei se ioiô creme tem... Ioiô creme, nossa. Eu não sei se tem glúten ioiô creme, preciso olhar. E aqui. Chips de coco, acho que ela não gosta. E eu vou pegar coisinha pra lancheira mesmo, tá? Eu não vim comprar nada assim de... pra mim. Vou comprar coisinha mais pra ela. E é isso. 70% cacau. Ó, esse chocolate aqui é 70% cacau, que é o que a vovó come. Ele é sem glúten e sem lactose. E esse aqui, quanto que é? Esse aqui? E tem barrinha pequena dele também, ó. Não, esse aqui a pequena é, só... é 1,85, a grande é 5,99. Esse chocolate é gostoso, esse, a vovó fez mousse. Vou levar um desse pra mim. Pronto. Vamos. A Fenda tem chocolatinho lá. Eu quero. Eu compro esse da Florestal. Eu comprei esse daqui, né? Paguei 5 e pouco. Dois pedacinhos desse no custa 4 e pouco, né? É. Não. Esse é branco, né? Não gosto muito. É caro. Vou levar um desse pra hoje, mas eu não quero levar muito. Ó, esse aqui também é 70% cacau, ó. Mas deve ter glúten, né?
Esse é mais caro, né? Esse aqui é mais barato. Esse aqui tem glúten. E esse aqui, será que tem glúten? Fernanda queria um chocolate assim. Mas deve ter glúten. Tudo tem glúten na vida agora. Essas coisas da... Tem glúten. Só essa marca aqui mesmo, que é sem glúten. Que a maioria das coisas tudo tem trigo, né? Ai, pão de mel da Peppa, que bonitinho. Mas a Fernanda... Gente, cheguei no mercado agora, então tá tudo super mega corrido por aqui. São 11h30, eu tomei banho já, vou fazer o almoço bem corrido, vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês, porque a Fernandinha já vai chegar da escola e ela chega morrendo de fome. Então aqui eu tô descongelando o feijão, fazendo um arroz e vou fazer uma carninha moída. Então aqui eu tô fazendo um arrozinho, ó, arrozinho com tempero verde que eu faço, caseiro. E vou descongelar um feijão. E vou fazer essa carne moída suína aqui pra ela, da Swift. Vamos ver se ela gosta, né? A de frango ela ama, essa aqui eu nunca fiz pra ela. Às vezes eu faço essa carne com nabo, gosto muito da receita, um dia eu vou fazer aí no canal. Mas hoje eu vou fazer ela fritinha, vou colocar batata em cubinho, vou fazer bem temperadinha pra Fê. Tem bastante gelo, né? Mas agora ela vai fritar, ela vai soltar tudo isso. Gente, minha panela tá horrível, eu preciso comprar uma panela nova dessa. Olha, eu tentei fazer aquele negócio da Coca-Cola com bicarbonato, não deu certo não. Teve pedaço que ficou limpinho, ó, e aqui não. Dá certo no alumínio, ó, no pedaço de alumínio ficou bem limpinho. Mas essa panela aqui a gente usa muito pra fazer fritura, então ela fica assim mesmo. Então, eu já tava no mercado ali, tava olhando os preços, eu vou comprar uma panela dessa nova, que essa aqui tá horrível. Preciso de inscrito aí pra ganhar um dinheirinho, né? Pra comprar umas panelas novas. Então tá aqui, ó. A carne de pernil já tá bem fritinha. Eu coloquei colorau, tá? Agora eu vou colocar 3 batatinhas. Tá, Fernanda adora carne com batata. O feijãozinho tá aqui descongelando, ó. Tudo bem rapidinho, porque a vovó demorou muito no mercado. E a Fernandinha já vai chegar, né? Com aquela fome. E aí aqui eu vou colocar um pouquinho daquele extrato elefante pra ficar gostosinho. Um almoço simplesinho, sem glúten. Gente, quase não tinha verdura. Eu queria comprar brócolis no mercado, não tinha. Tá bem difícil essa chuva aqui de São Paulo, que tá faltando coisa no mercado. Não tinha brócolis nem congelado. Eu ia comprar pra fazer uma saladinha. Não tinha brócolis natural, não tinha brócolis congelado. Enfim. Vou colocar aqui uns 100 ml de água só para não queimar e cozinhar essa batata e uma colherzinha de elefante. Vamos dar uma corzinha, né? Bom, vamos ver se a Fernanda aprova, porque eu nunca fiz essa carne assim, é a primeira vez. Mas eu gosto muito de pernil louco, né? Pernil louco é gostoso. Fernandinha já vai chegar da escola. Agora eu vou tampar aqui. Importante que já tem comida. Então tá assim a carne. Era a Fernanda na perua. Acho que até saiu a buzina aí da perua no vídeo. Era a Fernanda chegando. A carne tá aqui, ó. Vou esperar agora secar a carne. O arroz tá prontinho. Feijãozinho também já descongelou, ó. E hoje é um almoço bem simples, bem corrido, porque a mamãe não foi na feira, não consegui comprar as coisas no mercado. Então vou deixar a carne apurando mais aqui um pouquinho e já vou pôr o almoço. Gente, então agora eu vou colocar o almocinho da Fê aqui. Tá com fome, filha? Então, ó. Coloquei a comidinha da Fernanda aqui. Eu sempre falo pra Fernanda que a comida caseira é a melhor comida do mundo. Muito gostosa, né, Fê? Porque eu não acredito! Meu Deus do céu! Gostosa a carninha moída, hein? Tá quente, toma cuidado. Tá bem quente. Sempre falta uma pimentinha na comida. Não tem jeito, pra mamãe sempre falta pimenta. Pode me dar pimenta, Luiz? E hoje você levou pão de queijo da Duducho. Aquele do patati patatá, você gostou? Na lancheira? Eu sou a Peppa.
Então é isso, pessoal. Agora a gente tá fazendo um relaxinho. Gostou da carne? Vou fazer uma tapioca pra você comer agora. Gostou da carninha? Morri. Gostou da carne? Não comi. Não, comeu sim. Eu vi você comer. A carne é bem gostosa, pode comprar. E não, é isso. Não, para tudo. Por quê? Sai a carne do vídeo. Ah, Fernandinha. Deixem o like. Se inscrevam no canal. E muito obrigada, pessoal. Isso é fome, agora ela quer uma tapioca, isso é fome. Ela tá passando mal de fome.